Olá, Pimpolhos, bom dia, tudo bem? Folhinha número 40. Primeira coisa que nós temos que fazer é colocar o nosso nome. Lembrando sempre do movimento das letras. Não podemos esquecer que nós já estamos treinando a escrita do nome completo. Peçam ajuda para o papai e para a mamãe para colocar a data. Nessa atividade, nós vamos ter que ajudar o príncipe a salvar a Rapunzel. Mas seguindo os números de 1 a 20, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Chegamos! Não esqueçam de colorir nossa atividade, prestem bastante atenção. Um grande beijo e até nosso próximo vídeo.